YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo para mostrar todos os meus equipamentos de gravação. E se você quer assistir esse vídeo, vem comigo, vem pro mundo da Lari. Bom, então, galerinha, vocês me perguntam muito o que eu uso para gravar e quais são os meus equipamentos de gravação. Então eu decidi fazer um vídeo para mostrar tudo a vocês. Eu vou começar falando para vocês sobre o meu cenário de gravação. Eu costumo gravar quase todos os meus vídeos aqui no meu quarto, porque no meu quarto eu tenho meu guarda-roupa, então eu coloco o espelho e fico sentada aqui na cama. Então, se eu preciso mostrar alguma coisa, assim, eu tenho um espelho que eu consigo ver o que eu tô mostrando pra vocês. Porque a minha câmera, ela não tem visor, então não dá pra eu gravar assim sem o espelho, porque eu não sei se tá focando, se tá mostrando tudo direitinho. E aqui na cama, pra poder enfeitar, não ficar assim só eu e a parede, eu coloco as minhas almofadas, que eu tenho essas almofadas aqui de coração. Então eu coloco aqui atrás pra poder enfeitar e deixar mais bonitinho. Mais pra frente eu pretendo enfeitar a parede, colocar um papel de parede, enfeitar mais o cenário. Mas por enquanto é assim o cenário que eu uso para as minhas gravações. Bom, e pra iluminação eu uso duas luzes bem fortes pra poder clarear bastante o vídeo. E aqui no meu quarto também tem uma luz, a luz do meu quarto ela é bem forte, então ajuda a ficar uma iluminação bem clarinha. Geralmente as pessoas usam softbox para poder iluminar o vídeo. Pra quem não sabe o que é softbox, vai estar passando aqui na tela pra vocês. Ó, isso aí que é um softbox. E ele deixa a imagem bem clarinha, o vídeo fica bem claro e a imagem fica limpinha. Mas eu não tenho softbox, então eu adaptei e eu vou mostrar pra vocês como eu faço pra poder iluminar os meus vídeos. Como eu não tenho softbox, eu uso cabideiro e aqui na ponta, ó, tem essa lâmpada. A gente usa esse cabideiro normalmente, a gente pendura as bolsas, mas quando precisa gravar a gente tira tudo e traz aqui pro quarto. Eu pedi ajuda pro meu pai, aí ele colocou esse bocal, ó, aqui na ponta do cabideiro tem um bocal. E quando eu vou gravar vídeos, a gente coloca a lâmpada, que essa lâmpada é bem forte, então ilumina bastante o vídeo. Não é profissional, mas fica um vídeo de boa qualidade. Aí é só a gente encaixar aqui na tomada. Ó, a gente encaixa na tomada. Ó, essa tomada tá vindo direto aqui do bocal. E depois é só ligar ela na tomada da parede e pronto, a luz já vai estar acesa e você já pode gravar o seu vídeo. E eu tenho dois desses, esse aqui é o da minha mãe e eu tenho outro que é o meu cabideiro. O outro é esse aqui, ó. Esse cabideiro aqui é até maior, o da minha mãe ele é mais baixo. Aí aqui tá a lâmpada, também tem o bocal, a tomada e pronto. Bom, agora que vocês já sabem o que eu uso pra poder iluminar os meus vídeos, eu vou falar sobre a câmera. Bom, eu vou virar aqui o tripé, porque como eu uso o espelho dá pra vocês verem melhor. Ó, deixa eu virar aqui. Ela é uma Canon 400S, ela é semi-profissional, não é profissional, mas já me ajuda bastante. Essa câmera, ela é câmera fotográfica, mas também grava. Ó, e aqui tá o flash dela, a gente levanta. Se a gente não quiser foto com flash, é só abaixar, e se quiser com flash, a gente levanta. Aqui em cima ficam os botões, esse aqui é pra tirar foto, aqui é pra puxar no zoom. E o zoom dessa câmera é super forte, é até 60, mas só que no 60 fica tudo embaçado. Mas só que se você puxar só até o 30 fica uma imagem super limpa, super nítida. Eu peguei aqui meu celular e eu vou filmar pra vocês poderem entender melhor e verem como que é aqui atrás da câmera. Ó, aqui atrás da câmera é assim, aqui em cima é o áudio. Essa é a tela. Aí quando tá gravando fica assim, fica com esse sinal aqui de gravando e fica o tempo. Aqui tem os botões, olha, tem vários, tem aqui pra poder apagar, esse aqui pra poder ver as gravações, as fotos. Esse aqui, ó, é quando a gente quer gravar a gente aperta aqui. E ó, aqui em cima é assim, esse aqui é pra ligar e desligar. Aqui a gente tira a foto. E aqui nessa argolinha que tem aqui a gente puxa no zoom. Ó, tem até aqui um sinal de zoom. Aí fora isso, essa câmera, ela tem as entradas, cadê, ó? É aqui desse lado, tem a entrada pra USB, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó, aqui, ó, tem a entrada pra USB. E aqui embaixo, não dá pra vocês verem, mas fica a bateria e o cartão de memória. E essa é a minha câmera de gravação. Bom, agora eu vou falar sobre o meu tripé, sobre o apoio pra poder colocar a câmera. No início,
início, antes de eu ter tripé, quando eu precisava gravar, a minha mãe, que era o meu apoiador, ou ela ficava segurando a câmera, mas só que ele ficava muito tremido, ou então a gente pegava vários galões de água, pegava balde, pegava livro, um monte de coisa para poder apoiar o celular até ficar da minha altura, até ficar numa posição boa para poder gravar o vídeo. Mas só que acabava sendo muito difícil até encontrar uma posição boa, ou então quando a minha mãe precisava gravar, tremia muito. Então ela me deu um tripé e agora os meus vídeos eles ficam bem paradinhos, e com tripé é muito bom, porque dá para regular a altura. E eu vou mostrar pra vocês como que é o meu tripé. Eu vou mostrar primeiro pra vocês o que dá pra mostrar aqui no espelho. Ó, aqui na parte de cima do tripé tem aonde a gente coloca a câmera. Tem essa pecinha aqui que eu vou soltar pra vocês, ó. Vou tirar a câmera. Ó, essa pecinha aqui, ela tem esse parafuso que a gente prende aqui embaixo dessa câmera. E a gente coloca isso aqui no tripé. Aí a câmera fica no tripé. Aí a gente encaixa essa pecinha aqui. A gente coloca a câmera e encaixa essa pecinha aqui. E aqui no tripé, ele tem esse negocinho aqui, ó, que a gente roda pra poder, se quiser posicionar a câmera pra cima ou então pra baixo. Aí a gente usa isso aqui. E quando já colocou a câmera numa boa posição, é só rodar pra esse lado aqui pra poder apertar e a câmera não ficar balançando, né? E aqui desse lado tem isso aqui, ó, que roda. E se a gente deixar frouxo, ó, a gente pode pegar e pode rodar. Como essa parte de cima do tripé, a gente pode rodar a câmera. E depois, quando a gente colocar na boa posição, é só apertar, a gente passa, roda aqui pra esse lado. E pronto, ó, aí vai ficar travado. Não tem como nem você rodar e nem como você balançar. Peraí, deixa eu apertar. Nem como você subir ou descer com a câmera. Esse aqui é o meu tripé. Olha como ele é bem pequenininho. Ele é desse tamanho, se ele ficar todo fechado. E se a gente abrir ele todo, ele fica com 1,70m. Então ele é bem alto. E como eu tenho 1,43m, é muito bom esse tripé, porque se eu quiser gravar em pé, ele fica da minha altura. Bom, aqui na parte de baixo do meu tripé, ele tem esse pezinho que é antiderrapante. Ó, ele tem essas bolinhas que não tem como o tripé cair, então ele fica parado e não cai. E esse pezinho ele também é móvel, ó, dá pra mexer ele. Aqui tem essas duas pecinhas, que se a gente abrir elas, ó, a gente puxa o tripé... E ele vai crescendo, daí tem como puxar tudo aqui, ó. Aí a gente fecha pra poder... Porque se a gente não fechar, quando a gente colocar no chão, vai subir e vai cair o tripé, tá, gente? Tem que tomar cuidado. E aqui, ó, também dá pra abrir aqui e ele cresce mais ainda. Olha só o tamanho da perna. Isso aqui é só a perna do tripé. Gigante, né? Agora eu vou fechar. E pra fechar é só abrir... Empurrar pra cima, fazer isso nas duas partes, e o tripé já tá fechado. E pro tripé ficar maior ainda, tem essa parte aqui que a gente sobe com ela, mas a linda de bonita aqui acabou quebrando, então, ó, é aqui, ó. Tinha uma pecinha que a gente rodava, e isso aqui ia subindo, subindo, subindo. Mas eu tava gravando um vídeo, e quando eu fui guardar o tripé... Quando eu fui, assim, fechar, aí quebrou essa pecinha, ela soltou. Então, por isso que tá assim, ó, aberto, assim. Aí eu vou ver se meu pai consegue arrumar pra mim, né? Porque se eu quiser colocar ele maior, e assim ele não tá nem cabendo dentro da bolsinha, que eu vou mostrar a bolsinha que o tripé veio. Ele veio aqui nessa bolsinha. Ó, nessa bolsinha aqui, aí tem como carregar, tem o fecheclé pra abrir. E guarda o tripé aqui dentro, ó. Vou guardar pra vocês, pra verem. Ó, desse jeito. Aí era pra caber dentro da bolsa, né? Só que como soltou a pecinha, ele tá pra fora. Aí fica assim. E você pode levar pra qualquer lugar. Se vocês se interessaram pela máquina e pelo meu tripé, vocês também podem estar comprando. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da onde eu comprei a minha máquina e meu tripé. Bom, então, galerinha. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Coloque aqui nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Vocês me pediam bastante pra estar gravando esse vídeo, porque vocês tinham a curiosidade de saber com que eu gravava. Então eu fiz esse vídeo pra mostrar tudo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Assim, não é nada tão profissional, mas tem ajudado bastante. E dos meus primeiros vídeos pra cá, vocês falam que a qualidade melhorou muito,
Porque no início do canal eu não tinha as luzes, não tinha essa câmera. Então vocês falam que mudou bastante, que vocês estão gostando da qualidade do vídeo. Vocês também me perguntam muito sobre o meu editor. Eu sempre respondo a vocês, eu uso o Movie Make, mas se vocês têm curiosidade, se vocês não sabem usar, coloque aqui nos comentários se vocês querem que eu grave um vídeo sobre o Movie Make. Eu não sei mexer muito, mas eu sei fazer algumas coisas e eu posso mostrar mais a vocês. Então coloque aqui nos comentários sugestões de vídeos, porque de acordo com o comentário de vocês, eu sei o que vocês querem e eu vou gravar tudo o que vocês quiserem pra vocês. Bom, então, galerinha, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de dar um like, se inscrever no canal e deixe seu comentário aqui embaixo. Um beijo e tchau! Até os próximos vídeos!